não combinou nada, eu vou pegando você pelo pé, deixando você numa situação difícil, porque o Romário chegou juntinho, engraçado aí o Romário, ainda é líder da prova, o Otávio, o segundo colocado é o Romário, os demais pilotos vão passando aqui, terceiro, quarto, quinto, sexto, sétimo colocado, lá na frente do salto, passa também o Romário, na curva, quero ver, vai fazer de novo, faz a curva na frente, escorregar, a moto número 25 do Tatá, olha a moto número 26, vai chegando o Romário mais uma vez, entra lançado o Romário, vem Tatá na frente, olha o Romário, Tatá, Romário, Tatá, Romário, segura o Romário, pode soltar. Tô sentindo que o piloto Romário, a moto número 26, recebeu ali o incentivo da galera e vai atacar. O cara já passou, já balançou a cabeça e falou, a hora é agora. Vai pra cima agora o Romário do Tatá. Olá galera, o líder da prova é o Otávio da moto número 25. Já venceu uma outra em cima da ponte. Olha o Romário, é segundo colocado, chegando pertinho. Romário, entra no salto, do lado, quero ver que vai na curva. Romário, Tatá, Romário, vem pro X, tá aí, Romário, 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 terceira, quarta e quinta colocação. Tá tudo tranquilo, a moto número 785. O piloto Cleiton, a moto de Santa Maria em Portugal. A moto dele vai sendo retirada. O piloto já tá fora da pista. Tudo tranquilo, hein? Agora tem que agir a direção de prova. A qualquer momento a placa de 2 voltas no final. E é lógico, eu quero ver a torcida do Romário, a moto número 26. A galera que vai tentar empurrar o Romário pra cima do Tatá. Tatá já passa, já fez ali mais uma volta. Olha aí o Romário crescendo na prova de novo. Vai perdendo muito tempo com o retardatário. O Tatá, olha o Romário chegando. Cadê a galera do Tatá? Pode torcer pela vida. Romário, tá chegando o Romário, galera! Linda prova vai fazer o Romário, que já recebe a placa de 2 voltas no final. Poucos metros vão separando o Romário de mais uma vitória dentro de casa, hein? O piloto Romário. Desculpa aí, galera, o piloto Otávio faltou poucos metros para essa vitória. O piloto Romário é o cara que vai tentando chegar aí no Tatá. Otávio é o primeiro colocado. Mas conhecido como Tatá já vai completando mais essa volta e receber a placa de última volta. Só que dessa vez o Tatá vai estar pegando trânsito. E olha, é hora do Romário crescer.
Romário com a número 26, segundo colocado da prova. Vai chegando a cada curva, uma vez que o Tatá encontrou o trânsito. Olha a hora de novo do Romário crescer na prova. Fica preso no trânsito, o Tatá vai chegando o Romário. Tá chegando, o Romário ganhando a segunda balão.